podcast Correio do Povo Rural, especial Expo Inter 2020. KWS Sementes, mais de 160 anos de tradição alemã, agora no Brasil. As adversidades decorrentes da pandemia do novo coronavírus desafiaram a capacidade de reinvenção do agronegócio brasileiro. A habilidade de focar na preservação da vida, na resolução de problemas e na oferta de soluções alicerçadas nas exigências dos rígidos protocolos sanitários transformaram uma das maiores feiras agropecuárias, a Expo Inter, em uma feira digital. O setor de máquinas agrícolas, responsável por mais de 90% do faturamento da feira, absorveu totalmente esse modelo e garantiu a oferta de máquinas de 23 empresas por meio da plataforma online Expo Inter Digital Máquinas Agrícolas 2020, que teve o apoio do Sebrae. A comercialização aconteceu de 29 de agosto a 6 de setembro, mas o portal segue ativo até 4 de outubro. Até o dia 22 de setembro, a plataforma online recebeu mais de 48 mil acessos de todo o Brasil e de 36 países. Eu sou Thaís Teixeira e o podcast Correio do Povo Rural de hoje vai tratar de máquinas agrícolas. O presidente do Sindicato das Indústrias de Máquinas e Implementos Agrícolas do Rio Grande do Sul, Cláudio Bier, classifica como positiva a primeira experiência totalmente digital em uma feira com a representatividade da Expo Inter. Ele acredita que esse ano marca a mudança histórica de formato da feira. Olha, certamente vai mudar, sim, porque nós vamos ter ano que vem as duas Expo Inter. Nossa Expo Inter maravilhosa, aquela festa que nós todos estamos acostumados, vendo aquelas máquinas gigantescas, aquele público alegre, passeando entre os nossos estandes lá, e vamos ter a nossa Expo Inter Digital, sim, porque vejam vocês, 30 países acessaram as nossas máquinas e viram a nossa qualidade sem sair de casa, na palma da sua mão. Então, por si só, isso aí já ela tem que obrigatoriamente acompanhar a nossa Expo Inter presencial. Certamente, quem quiser vir na presencial vai ser uma satisfação muito grande para nós. Mas quem quiser ficar em casa, não puder ou não quiser vir, ou estiver num país muito distante, como aconteceu nesta Expo Inter, pode acessar o nosso site e ver a qualidade das nossas máquinas e as novidades, né? Porque a Expo Inter é uma feira que ela, pelo tamanho dela, por ser a maior feira da América Latina, todas as indústrias guardam os seus lançamentos para serem feitos aqui. Então, quem quiser ver as grandes novidades, pode mesmo sem sair de casa. Claro que nós gostaríamos que ele estivesse lá, nos visitando, nos abraçando, tomando um chimarrão conosco. Mas ter ano que vem, vão ter duas opções. Em relação ao mercado, Cláudio Bira entende que o segmento passou por uma fase de dificuldades durante a pandemia. Olha, esse momento foi o seguinte. O primeiro momento foi cruel para todo mundo, porque todas as fábricas fecharam. Houve o país parou, o mundo parou, né? E o país inteiro parou. As fábricas ficaram fechadas por muito tempo. Após os entraves iniciais, a necessidade de seguir o calendário agrícola desencadeou um momento de retomada do setor. A agricultura não pode parar. A agricultura tem o seu ciclo, ciclo do plantio e o ciclo da colheita, que ele tem que ser obedecido. Esse ciclo, se você não plantar na época que tem que plantar um mês depois, você não vai colher. E se você não colher na época que o grão está pronto, também você vai perder o grão, porque ele vai ficar na lavoura. Então, isso aí, o agricultor conhece muito melhor do que nós até esse ciclo dele, e ele precisava de máquinas para colher, né? E acabou comprando, e depois para o plantio, e pulverizadores, e todo tipo de máquina que nós produzimos, né? E como nós tivemos também uma super safra no Brasil inteiro, nós tivemos uma super safra aqui
No Rio Grande do Sul, infelizmente, nós tivemos uma frustração de safra, principalmente no soja e no milho. O arroz também foi muito bem aqui no sul, inclusive com preço muito bom. Mas no restante do Brasil, nós tivemos uma super safra com preço muito bom, que é muito difícil de casar essas duas coisas. Quando nós temos uma super safra, o preço baixa. E essa vez não, nós temos uma super safra com preço alto. Então, isso aí deixou o agricultor capitalizado e ele veio às compras. O setor está indo muito bem. Tem empresas do nosso setor que não tem mais pedido para entregar este ano. Então, está sendo muito bom. Nós estamos hoje enfrentando um problema que estamos enfrentando, é um problema de matéria-prima, né, que tem outros setores que não tiveram a mesma rapidez que nós para voltar a trabalhar e voltar a produzir com a mesma rapidez do que o setor de máquinas agrícolas. Apesar da pandemia, Bier destaca que não houve demissões no setor. Nós mantivemos todo o nosso quadro. Claro que algumas empresas deram férias coletivas, né? Isso sim. Na época da pandemia ali se aproveitou, as empresas aproveitaram para dar férias coletivas para os seus colaboradores, mas não houve demissões. Muito pelo contrário, hoje nós já estamos admitindo. O dirigente esclarece que não houve queda na produção interna porque o mercado doméstico absorveu essa demanda. Já as exportações pararam devido às restrições de entrada de mercadorias em outros países, especialmente a Argentina, principal cliente do Estado. Para 2021, Bier faz uma projeção para o segmento. Eu tenho um sentimento, pelo conhecimento que tenho do setor, que nós vamos crescer aí este ano uns 10% em relação ao ano passado. Esse foi o podcast Correio do Povo Rural, com a participação de Cláudio Bier, presidente do Cimers. Essa edição foi produzida pela jornalista Thais Teixeira, teve edição de Jonatas Costa e Caroline Gruni e técnica de Aleph Alencar. Eu sou Thais Teixeira e fico por aqui. Até mais!